E aí, galera, pra quem não me conhece, meu nome é Tênis Segueto e tá começando mais um daily vlog aqui no canal. Agora são 5h40. 5h40 não. São 4h40 da manhã. O nosso voo sai 6h30, o portão de embarque abriria às 6 horas. E nós estamos praticamente quase prontos. Vamos tomar um café rapidinho aqui. E já vamos para o aeroporto. Então eu espero muito que vocês gostem. Nós vamos primeiro para Minas Gerais. E depois para São Paulo, ministro numa conferência em Minas Gerais. E aí, no outro dia, no sábado, eu ministro em um retiro de jovens em São Paulo. Então é isso. Se você quiser saber o que aconteceu nesses 2 dias de ministração, é só continuar assistindo o vlog. Chegamos no hotel e tá muito quente aqui e eu tô com muito, muito sono e cansada. E eu tô com fome. E a minha mãe tá com fome. E eu tô com fome. E eu tenho um problema porque não vou poder ligar a chapinha nem secador. Por causa que aqui a voltagem é diferente. Ai. Deixa eu almoçar, mãe, tô com fome. Vamos ver se ai, a cara continua rindo. É, vamos provar a comida mineira. Galera, viemos almoçar aqui, ó, com o Ramon. É Ramon, né, o nome? Ramon. Ramon. Que eu sempre esqueço o nome, essa é uma negação. A Jéssica, acertei? Acertou. E a Ana Luísa ali, ó, que está gravidinha. E a minha mãe aí, gostou da comida mineira, mãe? Tempero técnico. Bom, né? Eu gostei do feijão também, adorei. Olha aqui, ó, não tem mais nada no meu prato. Vai repetir, vai repetir, gostou? Já estamos prontas. Estão esperando os irmãozinhos cair, gente. E eu tô aproveitando aqui e aquecendo a voz. Porque eu estou muito gripada. Anteontem eu não dormi a madrugada inteira com dor de garganta. Aí ontem eu tive que tomar um Bezetacil. Tá feia a coisa. Mas eu creio que Deus é comigo e vai dar tudo certo. E o sol já tá se pondo aqui. Vamos ver se eu consigo mostrar. Ah, já tá escurecendo já. Mas antes tava bem vermelhinho o céu. Deixa eu ver se eu consigo mostrar. De braços abertos, como alguém que esqueceu. Vou pra casa. Eu quero. Eu já comi, não quero mais. Não come tudo. Conte. Vamos mais. Tô concentrada aqui cantando. Não é não. Eu corro depressa pra te encontrar de braços abertos em meu
Tchau! Galera, nós viemos com outra galera aqui comer, depois do culto. E a Jéssica, cadê a Jéssica? Eu. Apresenta lá o pessoal. Paulo, fala aí, Paulo. Paulo Peixoto, 186. Isabelle. O mais bonito da turma. Matheus. Vai, gente. Tem um canal, viu, gente? Não tem. Divulga o canal. Seu canal. Não tem canal, não tem. Raiane Vitória, Raiane Vitória. Meu nome é Natan Xavier, eu sou artista, desenhista, estudante de direito. Eu sou autocarro. Qual é? Que é o Ramon. Ramon Henriques. É nóis. Acho que qualquer lugar. Eu sou Ana Luísa. Tá bom. Vai falar, meu pastor, meu pastor. Eu sou tudo. Vai lá, Deus. Eu sou o Matheus Monteiro Lindão. Ah! Oi, Carol. Eu sou a Carol. Eu sou a Jéssica. E eu sou a Daiane Segueto, pra quem não sabe. Eu sou a mãe da Daiane. Tu é a mãe da Daiane. Não é irmã, é mãe, né? Galera, nós aqui de novo, 5 da manhã. Morrendo de sono. Vamos para mais um voo. Partiu São Paulo. E a minha voz, viu?